Este é o objetivo que clama para que seja assegurada a disponibilidade e gestão sustentável da água e saneamento para todas e todos. Certamente que é o ODS-6 que será o centro de nossas atenções durante o 8º Fórum Mundial da Água. Mas isso não significa que apenas este objetivo será discutido. Os ODS são integrados e indivisíveis. A série de glossários, um para cada ODS, tem como objetivo apresentar de forma qualificada definições internacionalmente acordadas, bem como aquelas observadas como mais pertinentes à realidade brasileira. Conhecer os conceitos por trás do compromisso firmado pelos países por meio da Agenda 2030 é fundamental para embasar a formulação de políticas, além de guiar sua implementação e acompanhamento ao longo dos próximos anos.